Você tá em quarto, Ana. Eu tô em quarto. Ó, Ana vai pra terceira, hein? Eu tô em primeiro. Pega essa caixa, Ana. Tô em sexto. Sete, segundo. Olha o seu barriga na minha cola. Fica no X, Ana. X, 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 X. X toda hora. Agora acabou. É que tem. Deixa eu correr lá. O X, deixa eu correr rápido? X. Não, ele atrapalha as pessoas. Tô ficando X. Quando você pega a X. E jogaram. Ou apareceu uma coisa. Quando aparecer uma caixinha voadora aí. Vira, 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 vira. Eu acabei de pegar. Não, ele vai passar de mim. Poxa, seu barriga. Como que ele passou de mim? Ah, Helena vai passar da Ana. Ih, a Helena passou da Ana. Eu passei daqui, passei da Ana. A Helena está em quarto e a Ana está em quinto. Olha o Godinho está ali, que é a Helena. Eu sou de cima, gente. Cada um tem duas voltas. Mas eu fui o melhor na partida passada, eu fui ganhando em primeiro. A gente tem que ganhar essa partida logo. É primeiro. X, Ana. Você jogou um aviãozinho em alguém. X. Jogou em passaram a Ana com o foguete. Ah, eu não entendi. Você tá em segundo. Não vai ficar assim. Vou ficar em primeiro agora. Vai lá. Ah, bonita. Peraí. Tá correndo mal rápida. Você pegou a pimenta. Ana passou de mim. X, Ana. X. É ninguém. É, agora é o carro, não é mais. Agora é a barriga. Ah, não, ele vai pagar por isso. Seu barriga é muito bom. Vamos, seu barriga. Ai. Ih, Ana, dá ré, dá ré. Como? Aqui, dá ré. Isso, vai, segue reto, segue reto. Pega a caixa misteriosa. Vamos tentar em primeira agora. X, Ana. Como assim? Ah, não, acho que seu barriga tá me roubando. Ixi. Olha essa jogada aqui, minha gente. Gente, eu vou fazer uma coisa agora, sério. Alguém tem que se conectar. Sexto, Chaves ganhou!